10. Olha o cruzamento ali para o Ney, conseguiu dominar, ajeitou para o Léo Medeiros, Jonathan! Desce, apesar do Silvio ser um jogador mais centralizado. Então o Sobradinho encontra dificuldade para sair jogando e nisso o Botafogo roubando a bola já no campo ofensivo, pode ficar perto do gol. Tá aí o Ildo na jogada com o Sobradinho na esquerda. Ildo corta bem, mandou muito forte para a área. Vai chegar lá o Júlio César para dividir. Na volta, Túlio pega a sobra e manda. Feio por ali, Marcos Vinícius. Marcelo Costa brigou, chegou fazendo o corte lá, o Ildo. O Ildo que é novidade hoje no... André Rocha, a bola viaja na área, subiu de cabeça, o Ildo, a bola passou, foi embora. Tive a impressão do desvio ainda na trave, o Ildo quase faz pro Figueirense. Ótima bola do André Rocha, hein? O Ildo é grandalhão, foi lá em cima de cabeça. A bola foi no cantinho, passou... Leandrinho pelo lado direito, Ildo passou, recebeu, saiu o cruzamento, Júnior Lemos de letra, passe ele tentar baixar o Ney. 16h e as semifinais do, da Taça Rio serão aqui em volta redonda. Olha o Sobradinho outra vez com o Etinho pela direita, tentou no meio, a bola passou pelo Mário Lúcio. Quando tentava a finalização, o Ildo Arlos mandou para a área, chegou batendo, errando pela bola, o Etinho. Ildo. O Paraná Clube empata com o São Bernardo, agora 2-0. Rafinha na bola, perna esquerda, ela viaja, foi para a área, corta lá o zagueiro do Figueirense, quem tirou foi o Ildo, né? Que aumentou consideravelmente a estatura do time do Figueirense. O Joinville quer entrar e vem com o Edgar Júnior. Cruzamento, a bola ia para a área. Outra vez o Ildo corta de cabeça. O Álvaro. Tentativa do lançamento, esticou a perna, chegou o Ildo, mandou para fora. Lá.
Diária. Andrinho tira. Bola sobra com o Ildo. Jonathan se apresenta pela esquerda. Ildo trouxe para o meio, por opção era pelo lado esquerdo, mas o árbitro viu falta. E o Guilherme. Nacional tem opção do contrário. Os espaços do Atlético, que quando tem muita movimentação, principalmente com o Diego Tardelli, consegue chegar. Nesses primeiros 10 minutos. Inverte a jogada buscando o Emerson. Um deixou para o outro deixou para um. Emerson e Dátolo não se entendem. E aí o Emerson acabou se vendo obrigado a fazer a falta, né? O Emerson não teve outra alternativa, fez a falta para cima do Wildo, claramente. E recebe de forma correta o cartão amarelo, ele viu? Léo Medeiros. Você está vendo aí o Wildo. Pressão do Júnior Lemos. Wildo inverte a jogada lá para o lado esquerdo. Badé. Léo Medeiros. Josué chega para a marcação e comete a falta. E o Wildo está caído aí no chão, ó. Receber a bola aí o Wildo, ó. Camisa 8, jogador que veio do Sobradinho. Se manda pro ataque o Figueirense. 27 minutos. Foi bem ali o Wildo. Aí na sequência, o Arthur marca a falta. Falta em cima de Wildo. Túlio, que abre agora pelo lado esquerdo, dominou no peito o Wildo, tá passando o Zé Carlos, traz pro meio o Wildo, cortou, vai bater pro gol, bate em cima do Marcelo Matos. Zé Carlos faz o giro, Wildo limpa bem o lance. Wildo toca bem.